A Argentina tem quase 48 milhões de habitantes e recebe turistas do mundo inteiro, que vêm ao país conhecer um pouco da história, da música e da dança, que formam a marca registrada do país, o tango. Eles também ajudam a movimentar uma economia de 596 bilhões de dólares. Mas o crescimento econômico registrado nos últimos 5 anos enfrenta agora um problema, a inflação, que em 2011 deve chegar a 24% de acordo com o governo argentino. Para 2012, a previsão é ainda pior. O Banco Central do país projeta uma inflação de 30%. O aumento dos preços é uma das preocupações da presidenta Cristina Kirchner, que neste sábado, aqui em Buenos Aires, dá início ao segundo mandato à frente do governo argentino. Cristina Kirchner ainda tem outro desafio pela frente: enxugar os gastos públicos. Os serviços de luz, água e gás de cozinha são oferecidos aos argentinos praticamente de graça. Os argentinos ainda querem reajustes salariais em várias categorias. É neste ambiente de desafios que a presidenta Cristina Kirchner vai administrar a Argentina até 2015.